anda sem energia, sem disposição? Então essa dica é pra você. Linha de polivitamínicos Forte Vit. Suplementos de vitaminas e minerais para todas as necessidades. Tem Forte Vit A a Z, com vitaminas e sais minerais. Forte Vit Mulher e Forte Vit Hair, pra saúde e beleza da mulher. Forte Vit Senior, energia para a melhor idade. E Forte Vit Texto, para cabelo e barba mais fortes. Forte Vit, a força de um polivitamínico completo. Vamos a Fortaleza. Eu tenho um link do Tchalian. Olha, em Maceió, um motociclista salvou uma idosa de ser atropelada na linha do trem. Tchalian, essa imagem você tem, você conseguiu pra gente? Ó, deixa eu dar o palpite de hoje aí, 1-0 Furacão, gol contra, chora Ed, e abraço pro Franz, né? Ainda bem que não é palmeirense, né, Franz? O Franz é santista, ainda bem, graças a Deus. Beijo pra todos aí, vai Siqueirinha. Beijo, Ed, Deus te abençoe. Olha que imagem impressionante. A senhorinha de 77 anos, ela voltava das compras, percebam, e o motoqueiro rapidamente... Como um gato, salvou a senhorinha. Esse rapaz merece uma medalha, merece uma homenagem, mas não vai não. Vai não. Lá em qualquer prefeitura do mundo hoje, a Câmara de Vereadores, ela dá diploma, né? A Catolina. Mas um homem desse? Nem um litro de óleo pra moto. Oxi, não ganha nenhum. Pronto, gostei. Nem a revisão da moto vai ganhar. Nem o chaveiro, né? A pintura, perceba uma cena, tela cheia, lá vem a veinha, ó, presta atenção. E ela tão amexinha, acho que ela tá acostumada pra sair, e o trem, aí o cara solta a moto e... Venha! Yeah! Rapaz! Ei, foi por um fio. Um fio, eu acredito, Elis, pela idade ela não deve ter ouvido, pode, já tem, né? A visão também, ué! A bichinha, ela parou. O que foi? Olha. O que é que tá acontecendo? Minha senhora, o trem. Ah, eu sei. Repita, desculpa. Eu pensei que o senhor ia bater em mim. A porra. A bichinha. Aí parou. E ele foi salvar, ele deu um hipom, não foi? Agora o assunto é sério. Querido, você tem plano de saúde?